Roncar toda noite pode ser um sinal de apneia? Queria falar uma coisa importante antes de qualquer coisa. Roncar não é normal. Então, se você ronca, precisa de avaliação. E sim, roncar com frequência toda noite pode ser um sinal de que você possa ter apneia do sono. E o que é a apneia do sono? É aquelas pausas respiratórias. Ronco, ronca, pausa. Vou fazer uma imitação aqui, ó. Esse som é o som da pausa respiratória. Se você apresenta ronco com pausas respiratórias, procure o seu otorrino.